legal, né, pô? Vixe, agora tá massa pra gravar, doido. Viram aí. Luau de lua nova. Calma aí, pessoal, vamos pro carro. É a mesma que apagou a boca do fogão. Ué, tu que começa de novo. Olha, doido. Olha, doido. Bruno! Pegar a casa vem na estiga assim. Foi mais piada com o povo com essas bichas, diga aí. É, então essa cadeira aí, velho, você tá aqui fora. Ah, bom, mas...